tava lá em casa, no sofá, todo pros caras me ligarem. E hoje eu tô tendo a oportunidade. É muito escroto ficar desempregado, né? Né, Dinamite? Né, Lucas? É escroto pra caralho, né? Então, esse jogo é tão importante pra gente. Esquece dos outros dois. Vamos se focar nesse. Entendeu? Não tem. É, desconfiança vai existir lá fora, vai. Isso é normal no futebol, que não pode existir desconfiança entre nós. Aqui não tem. Aqui só tem homem. Entendeu? Tem um ditado que fala assim: quando a gente bate em um aleijado, a gente é covarde. Quando a gente apanha, a gente é mole. Então eu prefiro ser covarde. Vamos chegar lá, vamos correr. Primeira e segunda bola é nossa. Vamos tirar qualquer bola, gritar na cara dos caras. Os caras não podem correr mais do que a gente. Os caras estão dando condições pra gente trabalhar. Entendeu? Esse jogo é importante. Vai ter o nosso segundo semestre aí, pô. Entendeu? Porque todo quem sabe do futebol há muito tempo sabe que pra pegar depois emprego depois, o brasileiro é foda. Então depende só da gente, não depende de ninguém. Isso que é o bom futebol, que depende da gente. Bora, bora, bora. Fala, Paulo. Não, não. Alguém mais? Ontem eu ouvi uma palavra que falava que todo homem vitorioso, ele tem um foco e um objetivo. E o nosso foco, nosso objetivo era chegar nesse momento aqui, meu. Então se você não puder voar, ande. Se você não puder andar, rasteje. Mas nunca pare. Nunca pare, meu irmão. Isso daqui é uma família. Eu falei, nós somos muito mais do que um time, nós somos uma equipe, meu. Pense no seu pai, pense na sua mãe, pense na pessoa que tá esperando um resultado positivo hoje, velho. Hoje é guerra, velho. Hoje é decisão contra os caras. Pegue sua melhor arma, sua melhor armadura e vá pro pau, meu irmão. Nós somos os maiores. Nós somos os melhores. Nós somos o time a ser batido, velho. Nós somos o time a ser batido. Nós temos o melhor ataque. Nós temos a melhor defesa. Então não tem por que temer. Quem tem que temer é os caras. E nós vamos entrar lá dentro e é pau nos caras de cabeça. E aí galera, sou o Tarta, volante do Rio Branco. Eu sou o Valério, o atacante. Gostou do vídeo? Clique em gostei e inscreva-se no nosso canal. E continue acompanhando o Rio Branco no YouTube.